Fala, meus amigos atiradores, tudo bem com vocês? Hoje uma carabina que estava sendo muito aguardada aqui no canal. Rex-Max Meta Premium. Uma bullpup fantástica, com 1 metro de comprimento, um cano de 700 mm, 4,2 kg. Fantástica. Luneta Vector Optics 1040x50. Uma Sentinel. Segundo plano focal. Gente, chega mais, olha os detalhes dessa Rex-Max Meta. Ela tem um power pleno de 90 centímetros cúbico, 425 centímetros cúbicos, que trabalha 250 bar de pressão, o seu cilindro principal. Um cano de 700 milímetros, que ainda temos a opção de remover a ponteira e colocar um supressor. Trilho de 20 milímetros na parte superior. Trilho de 20 milímetros para bipé, seja lá o que você queira colocar na parte inferior. Trilho também de 20 milímetros na lateral. Manômetro principal da carabina. E o manômetro da válvula reguladora. A Rex-Max Meta, ela tem ajuste de potência de forma externa no martelo, na mola do martelo. Ajuste de transfer e ajuste de válvula reguladora. Side lever, essa daqui, ela está com o side lever do lado esquerdo, só que detalhe, ele é ambidestro. Você pode, de forma muito simples, mudar ele de lado. Eu vou fazer o primeiro teste usando do lado esquerdo. Bico de enchimento já diretamente na própria carabina. Um outro detalhe, essa carabina ela é vendida na realidade nas lojas com um cilindro de alumínio, tá? Com 425 centímetros cúbicos. Para mostrar que ela é intercambiável e você pode usar, aqui está um de fibra de carbono. Muito bonito. Rex Meta, ou Rex-Max Meta Premium. Com ajuste também, olha só que coisa linda. Isso daqui, ó. Na hora que a gente colocar o bipé, a gente consegue fazer ajuste até da parte de trás da carabina. Traduzindo, ela é completamente modulável e fácil de ajustar. Vamos começar a fazer o teste de cronografagem, agrupamento 40 metros, pêndulo a 60 e depois eu já vou pular diretamente de 60 para 100 metros para ver o que, que a gente vai conseguir fazer com a Rex-Max Meta Premium. Chumbo que a gente vai estar utilizando, olha só, um chumbo JSB de 18.13 grains. A Rex-Max, cara, está sendo importada oficialmente pela GT Outdoors e o pessoal está pedindo para esses equipamentos que eles estão importando serem cronografados com o JSB. Detalhe, a Rex-Max ela tem toda essa possibilidade de ajuste. Então você pode brincar de qualquer forma aí, subindo velocidade ou descendo. Originalmente ela vem regulada para 305 metros por segundo. Eu, como um bom função, já mexi em mola para ver como funciona, no transfer, e vamos ver qual a velocidade que vai estar entregando. Vamos aqui, ó, tirar o magazine. Magazine da Rex-Max, ela é no calibre 5.5 para 12 chumbinhos. Segundo, terceiro. Gente, a GT Outdoors trouxe equipamentos de forma oficial da marca Rex-Max e da Effecto. Pensa em um stand que é de encher os olhos. Foi o stand deles na Shot Fair Brasil. E a gente foi muito bem recebido ali pelo Paulo e pelo Ricardo. Além das carabinas, eles também estão trazendo uma linha de lunetas, para você ter ideia, T-Eagle, Vector Optics e uma luneta que eu acho fantástica, que é a linha Hawk. E são vários modelos, tudo isso de forma oficial. Vamos colocar aqui, ó, o magazine da Rex-Max. Colocamos, trava do gatilho da Rex-Max aqui na frente, ó, ó, tá travada. Vou pedir para a patroa me acompanhar ali. Vamos fazer alguns disparos aqui, ó. No cronógrafo. No cronógrafo não, né? Vamos cronografar, porque eu não vou
estourar o meu cronômetro. Destravar a carabina. Opa, pra frente. 320. 319. Último disparo. 323 metros por segundo. Agora eu vou convidar vocês para o agrupamento. Agrupamento JSB de 18.13 grains. Alvos. Aqui. Ajuste a 40 metros. Tive que mudar um pouquinho lá o nosso alvo para o agrupamento, porque o sol já começou a incidir ali. E se pegar na câmera, ela acaba travando devido ao calor. Vamos lá, municiada. Vamos começar. Cara, power pleno de 90 centímetros cúbicos. Isso aqui dá uma constância de disparos incrível. Se você quer saber, Hex Max ela é da Turquia. Vamos lá, hein? Seis disparos no alvo a 40 metros. Se eu não municiar, ela não dispara. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Seis disparos a 40 metros. Pêndulo a 60 metros. Vamos ver a energia que vai entregar. Depois a gente já vai pular para 100 metros. Eu vou colocar um ovo podre a 60 metros. Vou mostrar que esse, ó, tá até trincadinho aqui, ó. Ai, que coisa linda! Já desligou pra mim já? Faz tempo. Depois vou mostrar uma coisa bem interessante do agrupamento, né? Aqui a gente está tendo uma incidência de vento bem grande. Vou mostrar o teste que eu fiz, né? Para fazer a primeira regulagem dela, que o alvo está guardadinho ali. E esse daqui que a gente fez, lembrando, são 40 metros, hein? Vamos lá. Ajuste de parallax. Parallax ajustado. Na verdade, já deu até mais de 60 metros, porque mesma coisa, na hora que a gente começou aqui a regulagem, o sol estava pegando de um lado e eu tive que pôr um pouquinho mais para frente para encaixar a câmera ali numa sombra. Automaticamente eu tive que mudar a posição do pêndulo, tá? Patroa! Oi? Você quer que eu acerte o ovo primeiro ou eu vou no pêndulo depois o ovo? Pêndulo depois o... Não, vai primeiro no ovo. No ovo. No ovo. Então tá, porque eu tenho aqui, se não me engano, mais dois disparos. Vamos ver se esses dois disparos eu consigo acertar aquele ovo lá, hein? Municiar. Passou do ladinho dele. Compensei muito, não precisava. Vamos lá.
assim mesmo, olha. Eu vou compensar o mínimo possível. Primeiro eu compensei bastante. Vamos lá. Cara, como é gostoso essa questão de carabinas PCPs, né? E os disparos de forma contínua que a gente consegue, hein? Meu, já foi 12 disparos. Muito fácil, muito rápido. A alavanca, né, esse side lever aqui da Hexmax, é muito gostoso de usar. Ele tem, assim, as clicagens dele muito bem definida e é muito macio. Que carabina precisa e linda demais da conta, né? Aí o pessoal vai falar, poxa, mas essas carabinas têm um valor acessível muito alto, preço de aquisição dela. Gente, se você melhora o equipamento, logicamente você vai pagar por isso, né? Aqui nós estamos falando de um equipamento que ele já sai do intermediário, partindo para uma linha mais premium também, num contexto geral. Só que, cara, você vai se surpreender, dá um Google ali, pesquisa, que também não é o absurdo que você está imaginando, não. Vamos lá. Baixar mais um pouco, vou pôr no centro ali, a 60 metros. Vamos ver se eu acerto o ovo. Pronto. Precisava nem de compensação. Hã? Patroa tá dando até risada. É um baguá mesmo, viu? Vamos ver o ponto de impacto no pêndulo. Se eu tivesse ido primeiro no pêndulo, eu ia saber certinho aonde era o impacto. Mas a patroa quer fazer eu passar vergonha. Foi a intenção mesmo. Senão ia ser mais fácil. Primeiro o pêndulo, depois o ovo. É, porque no pêndulo eu consigo saber o ponto de impacto. Exato, né? Exato. No ovo não tem essa referência, não. Vamos agora pro pêndulo, hein? Acertou no alvo? Se inscreveu no canal? Inscreva-se, a gente tem muito equipamento bacana para compartilhar com vocês aqui. Agradecer aí o pessoal da GT Outdoors. Estou até enrolando, falando errado. É muita emoção. E pena que eu sou um atirador ruim de tiro. Vamos lá. Olha o que eu falo, a referência que o pêndulo dá para você saber a compensação. Ó. Agora eu vou subir um pouquinho. Vou tentar pegar a parte vermelhinha do alvo. Hein? Nossa! Tirou tudo! O alvo reativo lá. Mais um disparo. Muito fácil, 60 metros é jogar assim, ó, com a ponta do dedo. Vamos pular agora para 100 metros, agora vai complicar. Qual que é a dificuldade dos 100 metros? Eu estou indo de 60 para 100, ela não está regulada para 100 metros, ela está regulada para 40. Então eu vou ter que achar a linha de compensação para acertar esse alvo a 100 metros. Seria muito mais fácil eu pausar o vídeo aqui, levar lá, colocar um alvo, achar o ponto de referência, compensar a luneta, fazer a clicagem, ia ser muito fácil acertar o alvo a 100 metros com ela. Só o que eu estou fazendo? Uma tomada contínua. A carabina que está regulada para 40 foi para 60 e já vou dar um pulo para 100 metros, a fim de que eu acerte as latas de energético. Nossa, o chumbo fica pulverizado a 60 metros. Não consigo nem achar, que só vê a fagulha dele, né? Patroa! Oi! Você tá com frio? Tá um pouco, né? Falando grosso, por quê? Eu tô com gripe. Patroa! Oi! Vira pro pessoal, mostra a nossa base de tiro lá. Um pouquinho longe, né? É, tá lá no escurinho, tá meio escuro aqui. É, por causa da claridade já tá atrapalhando. Tivemos que mudar novamente mais alguns metros do que aqui a gente tinha feito a nossa marcação do 100, justamente por causa do sol que já tá reincidindo aqui. Vamos lá!
O duro, né? Que agora chego aqui. Respiração ofegante. A patroa fez uma caminhada também, ela tá ruim aí, que não tá conseguindo nem respirar direito, tá toda entupida. Resultado aí de pegar um ar-condicionado lá em São Paulo, na Shot Fair, muito frio, a mulher tremia. Ah, tava tenebroso aquele ar, hein? Tava tenso, né? Nossa! Até tava lá, a gente muitas vezes interagiu, eu, o Serjão, Negrão, mais o Thiago Sá. O Thiago, menininho do Maranhão lá, que passou um frio danado. Teve um dia que foi até embora, que ele falou que não tava aguentando mais de frio. Cara, como que foi bacana essa questão da Shot Fair. A gente tem a possibilidade de interagir com vários amigos ali do tiro esportivo, né? Thiago, Sérgio Negrão, Marcelinho, Charles Dias, entre muitos outros ali que a gente teve contato. Meu irmão ali, Leonardo Schutter, um grande abraço para você. Manir da Scope Angel, fora as importadoras ali que deixa a gente catar esses brinquedos na mão e sentir aí a diversão. Vamos lá, 100 metros, um atirador por diversão. Ah, e sem dizer, né? Encontramos muitos amigos aí que por vezes a gente só conhece ali pelo WhatsApp, que acompanha o canal e a gente faz uma interação e, lógico, tira um sarrinho um pouco um no outro. Ajuste de paralaxe. A luneta, ela já coloquei desde o início dos 40 metros na ampliação máxima, que é uma luneta de 40x de aproximação e uma objetiva de 50. Primeiro disparo para tentar ver onde vai pegar lá, o ponto de impacto. Passou um pouquinho alto. Ah, Wanderson, como você conseguiu saber que o disparo pegou um pouco alto? Galera, tem uma jogadinha aqui que é muito interessante quando é um tiro longo. A estrada de terra, a areia, na hora que o chumbo bate, ele levanta aquela poeira, que muitas vezes vira o ponto de referência para esses atiradores aqui. Não é que a gente é bom e regula rapidinho, não, e acerta. É que a gente usa a referência do impacto ali e a areia onde levanta. Jogador energético abatido. Cara, isso daqui é um investimento que traz muita felicidade para aquele que gosta de tiro de pressão. Porque, poxa, que equipamento top. Patroa, oi? Próxima lata de energético. Quantos disparos? Um disparo só? Eu vou errar. Só para você não acertar. Tá. Não é porque você é ruim, não, né? Não, acha? Eu não erro tiro. Eu atiro a 1,5 km. Não dá risada assim, cara. Vamos lá, hein? Ah, acertei, mas não derrubou. Eu vou tentar mais um disparo nela. Apesar que a água já está indo embora. Ah, pegou baixo aí, ó. Falei que eu ia errar. Ó, agora não adianta, não derruba mais. Oh, meu Deus do céu, viu? Ah, coisa linda! Deu um piroleta, deu um mortal ali, meu Deus do céu! Moedinha. 10 centavos, 50 centavos em 1 real. Foram 6 disparos. Moedinha de 10 centavos. Ao menos cobre 5 disparos. Ó, se eu colocar aqui. Só fica esse fora só, né? Isso mesmo. E detalhe. Como que é a questão de clima, né? Quem atira em campo, em área aberta. Vou mostrar... O mesmo chumbo com a mesma distância, só que não estava com o clima como estava aqui. Já estava com sombra, estava mais tranquilo o vento. Olha aqui. Aqui nós temos 4 disparos, galera. Olha isso. Só que esse eu não filmei, porque é a hora que eu estava ajustando a luneta. Aí na hora de passar para vocês, ó, aí vem a caca do atirador junto.
Meus amigos atiradores, aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!